Olha aqui, não perde tempo. Ontem a gente venceu a nossa primeira partida do H1Z1 Battle Royale. Hoje o time já está aqui montado. Ó. Estou vendo aqui no TeamSpeak, está Drizzy, Dodoria, Gilberto e Pinga. Mano, os moleques estavam comigo ontem, só veio o Drizzy para complementar aí o time, entendeu? Então, hoje, lá na azul.tv/patific, o link está aí no topo da descrição. O time tá fechado, cuzão. Vem com nós, a live começa tarde e acaba cedo. Faz sentido? Não, mas começa às 10 e acaba rápido. Então assim, não perde tempo, vai lá azul.tv/patife, H1Z1 Battle Royale. Mano, sério, tá muito da hora esse jogo, eu estou viciado. Eu espero vocês lá. Um beijo!